Não quer que os vídeos vão para sua galeria do celular? Vem cá, que a Tati explica. Aqui no TikTok existe uma ferramenta que, quando a gente compartilha o nosso vídeo, o TikTok salva uma cópia dele na galeria do nosso celular. E aí fica sobrecarregando a memória do nosso celular e etc e tal. Como resolver isso? Você vai gravar o teu vídeo, vai clicar na bolinha vermelhinha e vai para a próxima página. Lá na próxima página, você vai editar o teu vídeo e aí então você vai para a página de compartilhamento. Antes de compartilhar, você vai clicar em mais opções. Vai descer até lá embaixo e tem uma opção escrita salvar no dispositivo. Tem uma bolinha verdinha, você tem que deixar a bolinha cinza para que essa opção de salvar o vídeo no dispositivo fique desativada. E dessa forma, o TikTok não vai mais salvar uma cópia do seu vídeo publicado na galeria, deixando assim de sobrecarregar a galeria do seu celular, a memória do seu celular. Gostou desse vídeo? Então já me segue.